graça quão doce som. Que salvou miserável como eu. Eu estava perdido, mas agora me encontrei. Eu era cego, mas agora vejo. Aleluia. Foi a graça que ensinou meu coração a temer. E a graça aliviou os meus medos. Essa graça apareceu. A hora em que primeiro acreditei, cante agora de novo. Através de muitos perigos, labutas e armadilhas, eu já cheguei. Essa graça me trouxe e assim me salvou. Graça vai me levar para casa. Aleluia! Aleluia! Quando nós tivermos completado 10.000 anos, brilhando como a luz do sol, não teremos menos dias para cantar louvores a Deus. De quando começamos pela primeira vez. Sublime graça. Sublime.